Salve aí, rapaziada, beleza? Mano, hoje eu tô passando aí pra mostrar pra vocês o meu novo escapamento aí, o ML Competition estralador. Rapaziada, esse escapamento aqui já tinha tempo, mano, que eu queria botar ele. E tô trazendo ele aqui pra vocês. Muita gente aí tá atrás. Mano, só compra na net, mano. Eu tô com um neném aqui que não deixa eu gravar a cara do neném. Então, rapaziada, sai, neném. Mano, passando aqui pra mostrar pra vocês. Eu comprei ele na internet, mano. Esse aqui é perna de cobra, você só acha na internet, mano. Então, vou falar um pouco dele aqui pra vocês. Olha o modelo dele aí, ó. ML Competition, ele é da Roncar. Ele tem um selo do Inmetro aqui, ó. Não sei pra que serve, mas tá aí. Se livrar da multa, mas não tem como não. Mano, ele tem duas molinhas aqui. Esse cachorro não deixa eu gravar, mano. Ó, ele vai com duas molinhas, ele divide aqui assim, ó. Sabe, neném? Entendeu? Mano, escapamento aí eu paguei R$314. E, mano, muito tempo que eu queria botar ele. E hoje aí a gente, graças a Deus, conseguiu. Então eu vou estar mostrando aí pra vocês o que todo mundo quer ver, né, mano? É o barulho dele, mano. Se liga. E tem um assovio muito massa, mano. Ele é um pouco aberto. Quando você acelera, ele tem um som meio alto. Eu achava que ele era um pouco mais baixo, só que é um barulho alto e um assovio quando você solta, mano. O melhor é o assovio, que eu acho, né? Se liga. Então tá aí. Esse aqui é o ML Competition aí da Roncar. Espero que vocês gostem aí, deixa o like. Logo mais tem mais vídeo aí pra vocês no canal. Valeu, é nóis.